Para começar a comparação, o Samsung Galaxy A03S é um smartphone 4G dual chip com 16,4 cm de altura, 7,6 de largura e 0,9 de espessura. Por sua vez, o Moto G10 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 16,5 cm de altura, 7,6 de largura e 0,9 de espessura. Na parte da frente, o A03S tem tela infinita de 6,5 polegadas, HD Plus e câmera frontal de 5 megapixels. Já na parte da frente do G10, temos display Max Vision de 6,5 polegadas HD Plus e câmera frontal de 8 megapixels. Agora, na parte traseira do A03S, vem a câmera principal tripla de 13,2 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G10 traz o sensor de digitais e a câmera principal quádrupla de 48, 8, 2 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o A03S foi lançado com o sistema Android 11 e processador octa-core, junto com 4 GB de memória RAM. Já o G10 também veio com Android 11 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 5000, o A03S tem armazenamento de 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 tera. Do outro lado, o G10 conta também com bateria 5000 e com armazenamento de 64 GB, expansível até mais 1 tera em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do A03S são o desbloqueio por reconhecimento facial, o sensor de digitais na lateral do aparelho e as câmeras com função de modo retrato e macro. E os destaques finais do G10 são o desbloqueio por reconhecimento facial, o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.